Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do Dia do SGC Informa. Temos novidades? Nossa equipe, comandada pelo gerente de jornalismo e comercial do Sistema Gurkhas de Comunicação, Alessandro Lubiana, está em viagem ao Peru. A ida dele até lá partiu de um convite do consulado peruano. A intenção, durante 7 dias, tempo da viagem, é mostrar e divulgar as facilidades do país numa proximidade maior com o Brasil, usando como percurso a carretera transoceânica. E viajar para os países de língua hispânica na América Latina é muito mais em conta que viajar para qualquer cidade brasileira. Só para você ter ideia, o novo soles, câmbio peruano, está de igual para igual com o real. Outra vantagem de conhecer o Peru é que tudo é muito mais em conta que aqui. Se cobra pelo preço original da coisa e não há usurpação como o governo faz com a gente. Vamos acompanhar essa viagem. Quem também está presente é o nosso diretor André Fernando. A Feira do Produtor Rural volta a ser realizada diariamente em Porto Velho, inclusive nas noites de sábado. Feira do Produtor Rural, região central de Porto Velho. Por causa da enchente de 2014, esse espaço público passou um longo período sem condições de aproveitamento. Agora, quase 2 anos depois, o local está quase pronto para ser utilizado. Os últimos retoques na pintura e estrutura já foram executados. Segundo o secretário de Agricultura do município, a partir da próxima semana, a Feira do Produtor Rural voltará a ser realizada diariamente nesse prédio. Durante a semana, a feira será exclusiva para o pequeno agricultor comercializar sua produção. No domingo, o local receberá a tradicional Feira do Cainágua, onde feirantes e produtores compartilharão o mesmo espaço. O diferencial fica por conta do sábado à noite. As novidades são muitas, mas um antigo problema ainda persiste. Os urubus, que costumam frequentar o pátio da feira nas segundas pela manhã. De acordo com o secretário, o lixo amontoado no local é produzido pelos próprios feirantes, que se negam a fazer o descarte correto das sobras de suas mercadorias. Para que o produtor tenha um local adequado para a venda de seus produtos, segunda aqui não será dia de feira, mas sim de limpeza. O espaço aqui da Feira do Produtor tem capacidade para abrigar mais de 100 expositores. 22 associações rurais já garantiram um lugar aqui no barracão. O produtor interessado em comercializar seus produtos nesse espaço ainda pode procurar a Secretaria Municipal de Agricultura para dar entrada nos procedimentos. Apelo. A reportagem que você vai assistir agora é de uma jovem que foi atropelada por um motoqueiro embriagado. A dificuldade dela agora é para se locomover. Sem poder andar, a menina precisa de uma cadeira de rodas para frequentar a escola. Nos primeiros 5 meses deste ano, o trânsito de Porto Velho fez mais de 1.700 vítimas. Foram 171 pessoas lesionadas em acidentes envolvendo carros e 1.589 vítimas de ocorrências com motos. Beatriz faz parte das estatísticas. Foi atropelada por um motociclista embriagado que transitava nas proximidades do shopping. A jovem fraturou a perna em 2 lugares e terá que passar um longo período sem poder caminhar. 4 meses. 4 meses tem que ficar em casa. Beatriz, de 14 anos, cursa o 7º ano do ensino fundamental. A jovem teme ser reprovada por falta de condições de se locomover até a escola. A mãe conta que o médico permitiu que a menina assista às aulas, mas somente se for de cadeira de rodas. A família simples não tem condições de custear a cadeira. É porque ela quer uma cadeira de roda, né? É porque ela quer ir para o colégio, ela não quer perder aula, né? O médico deu coisa para ela ficar em casa, mas só que antes para ela entrar em depressão, antes ela ir menos umas 2 ou 3 vezes na semana no colégio, né? Para conversar com as amigas dela, né? Acho que isso aí eu queria uma cadeira de roda mesmo para ela, se alguém pudesse ajudar. Quem tiver condições de ajudar na causa de Beatriz deve entrar em contato com a mãe pelo telefone 99233-6955. Aqueles que estiverem me ouvindo, eu gostaria que me ajudasse numa cadeira de roda para ela não ficar todo o tempo dentro de casa, para ela sair, passear, ver os coleguinhas dela em casa, também um par de muleta que ela está precisando. É só isso que eu queria pedir, que tocasse no coração de vocês para me ajudarem. Não perca a próxima edição do SGC Informa, que vai ao ar a qualquer momento.